Mais dentro, David! Mais dentro, David! Está aí o Vicente! Ganhou! Ganhou! Era Miguel! Forte! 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 Manda! Engagiu! Engagiu! Aí, bom trabalho! Bom trabalho! Bom trabalho! Fecha só, David. É ele. Fechou ele.
atenção, com atenção, com atenção. Não pode, Cris, aí não pode. Miguel, Miguel, lado contrário da bola, Eduardo vai contigo. Salta, Cláudio! Ai, toca na bola, Miguel! É, tranquilo, Eduardo, tranquilo, Eduardo. Tá bom, tá bom! Valeu, é isso mesmo, Miguel! Vicente, Vicente, Vicente! Lado contrário, Eduardo! Lado contrário, Eduardo! Vicente, aparece! Aparece aí, quero o sal para David! Ao menos! Lisa! Lisa! Tá bom, Dani! Vai, Dani! Ó, Miguel! Forte, meu! Não te quero mal, anda! Vicente! No penalti, Eduardo! No penalti! Não vai no penalti! Riz, mais dedo! David, tem o bola! Mas deixa marcar! Não pode! Sai! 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 Organiza-se atrás! Já foi, esquece o lugar. Vem para onde é que está. Ele começa a aparecer.
Sempre é o pessoal para receber bola do, do David. Se ele vai ter com bola, tem de descer mais. Está ali, para o meio, está lá a parede. Jacqueline! Pernas! Faz! Está bem, valeu, filho. Está bem, está bem. Podias acompanhar, Pedro. Mais já, dá a pressão. Encosta no defesa direito. Eu. Joga mais, mais forte. Forte! Joga na sala, se a bola vai para ele. É bom, Cris. Miguel! Vicente, David, cobertura.
Cris, mais perto, Cris. Anda, David. Anda, David. Anda, David. Vai buscá-lo. Vai buscá-lo, David. Bote. Olha, reage lá. Bote. Olha, bote. Distrito, Vicente. Ajusta. Vicente, ajusta. Vai o campo, Miguel. Isso. Entra. Ah, entra. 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 Mete o corpo. Mete o corpo. Não, Dani! Pernas! Cris! Joga para pernas! Fala a tua! Fala a tua! Daí, David, mais força, mais força depois dos ganhos, são mais grandes. Tens lá a usar mais força para bater, para dar mais perto. Ataca ela! Sim, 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 A primeira bola é nossa, David. Atenção, a primeira bola é nossa para ganhar essa. Sai, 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 sai. Deixa
Thank you.
Залишника на линии. Давай, линия, линия, линия. Верно, круто, Саш! Ну и шкоды же ей трат! А мам топор из Супербола! Vixe, cobertura, cobertura, aproxima. Perda, Nikita, aproxima. Traz de fim, Nikita. Tá bom, tá bom, vai, vai, vai. Vem, Gabi, vem, Gabi, valeu. Ajusta, Ana Gonçalves, Ana Gonçalves. Vai de pé, vai de pé. Hernandes, fecha meio. Fecha meio, primeiro, perda. Yes! Está rápido, Nikita aparece. Cris, Cris, se estás a levar o jogo para aqui, estás a levar a equipa deles também. Acelera e passa. Anda, David, anda, David. Anda, pernas, anda, pernas. Vai, Dani.
Que horas é que era para estar a chegar? Estás com o Mr. Sérgio? Sim. 9:30 já passa, onde é que ele está? Sim. Estás a brincar? O Mr. Sérgio está depois dos minutos. Vamos falar com o Mr. Sérgio. Está a chegar, está a chegar. É para o outro lado, é para outra ponta, é pela corda azul. Olha, está ali o teu misto já. Aí, aí. Está a funcionar, não está? É lá. E olha que fisicamente somos sempre diferentes aos adversários. A estrutura física somos sempre diferentes. Olha, thank you.
é uma zona de jogo. A fase de transição, que eu não tenho de apostar aqui no futebol, já há um tempo de ser uma fase de só passo não ganha o jogo, não é? Alguém tem que dar a bola e estar à bolinha. Sim, vai marcar hoje também. Não tem só a fazer passos, só a fazer passos. Thank you.
tu. Fala de fora, meu Deus. Fala de fora. Fica de bico, fica de bico. Ela vai lá, eu não sabia. Foi abrir o balneário.
Alberto, chama-me só Alberto. O Sérgio já foi. Almada, continuamos a ver. Continuamos a ver. Yeah.
Pedro! Marco, atenção ao troco! Está bem, Guga, está bem. Esqueci no lugar.
Descansa aí agora. Ajuda, diga, explica.
Quanto tempo é que tem na segunda parte? Falta 6. Falta 6. Thank you.
Vai, Vicente! Vai embora, Vicente! Thank you.
Não, vou comer, vou fazer comer. Olha, maneiros, ó. Ouviram ou não? O janeiro viveu. Estou a brincar, ó. Mas aí, vão todos a dormir? Ouviram ou não estão a ouvir? Olha, metem-se que vêm todos a dormir, meu. Então. Chegás no nervo, meu. Olha, até para acordar, meu. Bora, podem começar. Eu não sou de PCS este, mas não. Vou comer, eu só jogo ao meio-dia. Olha, dei três bolas a eles. Duas, das duas. Eles pediram para aquecer. E acho que faltam só aqueles lá atrás. Quatro. Thank you.
Thank you.